Hoje é um marco importante para o Cobra Kai. A única coisa melhor do que um dojo cheio é um vale inteiro de dojos cheios. Se juntem a nós. Tivemos finalmente acesso à sinopse oficial da quinta temporada de Cobra Kai e algumas informações que indicam que o plano de marketing vem com tudo a partir de agora e muitas novidades estão por vir. Vocês conferem tudo isso agora. Saudações combatentes, eu sou André Pacheco e você está no Nerd Fusão, o canal que mais fala sobre Cobra Kai aqui no YouTube brasileiro, galera. E se você não acredita, dá uma olhada na playlist Cobra Kai aqui porque já tem mais de 200 vídeos. Então se inscreve no canal, ativa as notificações para você não perder nada. Mas muito bem, bora lá, vamos ao que interessa. Vocês sabem que eu sou credenciado como imprensa lá na Netflix e eu tenho acesso ao site que dá muitas informações exclusivas sobre todas as séries, inclusive Cobra Kai. É claro que eu tenho. Desde ontem à noite eu percebi que tinha algumas alterações e algumas atualizações acontecendo na página oficial de Cobra Kai no site de imprensa da Netflix. E como nas duas temporadas anteriores, essas mudanças e atualizações no site nos trouxeram muitas novidades sobre a temporada que estava por vir. Quando estava o pôster da terceira temporada, mais ou menos 60 dias antes da estreia, desapareceu o pôster da terceira temporada e ficou esse pôster aqui, que é só o logo do Cobra Kai. Mas alguns dias depois, atualizou como pôster oficial da quarta temporada. E veja o que aconteceu agora. Sumiu o pôster da quarta temporada e voltou o pôster padrão de Cobra Kai. Então, nos próximos dias, meus amigos, possivelmente teremos mais atualizações aqui no site. A sinopse oficial já está aqui e novas fotos devem também aparecer. Mas vamos dar uma olhada nessa sinopse oficial. Após os resultados chocantes do torneio de Ovalen, a quinta temporada mostra Tel e Silver expandindo seu império Cobra Kai e tentando fazer o estilo No Mercy ser o único na cidade. Com Chris atrás das grades e Johnny Lawrence deixando o karatê de lado para se concentrar em reparar os danos que ele causou, Daniel LaRusso vai pedir ajuda para um velho amigo. Tá brincando com fogo, Danielzinho. E eu sou gasolina. Essa é a sinopse oficial da quinta temporada. Ela não revelou nada do que nós já não sabíamos, mas é muito interessante saber, principalmente dessa parte aqui, que o Johnny vai largar tudo de mão para consertar os erros que ele cometeu, seja com o Miguel ou também com o Robbie. Mas a chegada dessa sinopse indica que o plano de marketing já começou. E o que que vem a partir de agora? Ainda dentro desse plano de marketing tem toda a cobertura internacional da série, o que inclui divulgar novas fotos, teaser, videoclipes e até o trailer oficial. E ainda dentro desse plano de marketing tem uma entrevista aqui para o nosso canal com os showrunners da série. Sim, meus amigos, vou conversar com John Hurwitz, Hayden Cholesberg e o Josh Hill muito em breve, e muito em breve novas informações aqui. E teremos informações bombásticas onde eu perguntei para ele sobre o futuro da série, sobre a participação de personagens clássicos dos filmes antigos e muitas coisas que vão explodir a cabeça de vocês. De acordo com o Hayden Cholesberg, a quinta temporada vai ser um banho de sangue de karatê e deve focar na insanidade de Terry Silver e também deve mostrar Daniel LaRusso indo até as últimas consequências para derrubar o Cobra Kai. O que isso pode significar? Talvez até um final trágico para Daniel LaRusso, mas isso é apenas uma teoria que muito em breve vou soltar um outro vídeo falando sobre isso. Outra coisa também que já está confirmada no site de relações com a imprensa da Netflix é que a quinta temporada terá 10 episódios, seguindo o mesmo padrão das temporadas anteriores. E a quinta temporada de Cobra Kai estreia no dia 9 de setembro às 4 da manhã aqui na Netflix brasileira. Mas agora é sua vez, combatente, deixe aqui nos comentários qual é a sua expectativa para a quinta temporada de Cobra Kai e se prepare, porque agora é uma pedrada atrás da outra e muitos vídeos virão aqui sobre Cobra Kai. Por enquanto é isso, eu vou ficando por aqui, um abraço a todos e Cobra Kai nunca morre!